Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei a seguinte questão. Escreva as seguintes frações na forma de taxa percentual. No item A, temos a fração 34 centésimos. Nesse caso, é bastante fácil, porque o denominador da fração é o número 100. Uma taxa percentual é uma forma de você escrever uma fração com denominador 100. É uma maneira especial de escrever. Quando o denominador já é 100, você pode simplesmente vir aqui e escrever o número correspondente ao numerador, no caso é 34, e colocar o símbolo de porcentagem, por cento. Então, quando o denominador é 100, basta escrever o numerador e colocar o símbolo na frente. Então, 34% é a mesma coisa de 34 centésimos. Vamos para o item B. No item B temos 9 décimos. Para obter a taxa percentual correspondente, podemos determinar uma fração equivalente a esta, porém que tenha denominador igual a 100. Esse 10, para se transformar no 100, deve ser multiplicado por 10. 10 vezes 10 dá 100. Então, multiplicamos o 9 também por 10, obtendo aqui quanto? 90. A gente pode até dizer que 9 décimos e 90 centésimos são frações equivalentes. Como essa fração aqui tem denominador 100, a gente pode escrever a taxa percentual repetindo o numerador, que é 90, e colocando aqui o símbolo por cento. Então, 9 décimos é a mesma coisa que 90%. Vamos para o item C. No item C, temos a fração 1 quarto. O denominador dela é 4. Para obter a taxa percentual, a gente quer uma fração com denominador 100. Então, vamos escrever aqui, ó, 100. O 4, para se transformar no 100, é multiplicado por quanto? 4 vezes quanto que dá 100? 4 vezes 25. É bem facinho. 25 mais 25 é 50, mais 25, 75, mais 25, 100. Então, 4 vezes 25 dá 100, tá? Se você tiver dificuldade, você pode fazer assim, ó, 100 dividido por 4, faça a continha, vai dar 25. Então, 4 vezes 25 é 100. E daí? Então, aqui em cima, a gente multiplica também por 25. Uma vez 25 é o próprio 25. O que, que isso significa? Significa que a fração 1 quarto é equivalente à fração 25 centésimos. Mas como aqui embaixo o denominador é 100, fica muito fácil para eu escrever a taxa percentual. Fica muito fácil para eu escrever a porcentagem correspondente. Basta repetir o numerador e colocar aqui o símbolo de porcentagem. Então, 1 quarto é o mesmo que 25%. Vamos para o item D. No item D, temos aqui, ó, 2 quintos. Para escrever a taxa percentual, eu desejo obter uma fração equivalente em que o denominador seja 100. O 5, para se transformar no 100, é multiplicado por quanto? É multiplicado por 20. Pode ver, ó, 20 mais 20, 40, mais 20, 60, mais 20, 80, mais 20, 100. Então, 5 vezes 20 dá 100. Se você tiver dificuldade para fazer assim, você pode dividir. 100 dividido por 5 dá 20. Então, 5 vezes 20 é igual a 100. Agora, se embaixo a gente multiplicou por 20, em cima a gente multiplica por 20 também. Quanto que dá 2 vezes 20? 2 vezes 20, professor, dá 40. Muito bem, você já sabe o que isso significa? Eu acho que sim. 2 quintos é uma fração equivalente a 40 centésimos. Mas 40 centésimos, como é uma fração que tem denominador 100, fica muito fácil para a gente escrever a porcentagem. Basta repetir o numerador, que é 40, e colocar o símbolo de porcentagem. Então, 40%. 2 quintos é o mesmo que 40%. Pergunta para você. Se 2 quintos é o mesmo que 40%, 4 quintos seria quantos por cento? Deixe a resposta aí na seção dos comentários para mostrar que você já está entendendo mesmo porcentagem. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!